Olá, tudo bem? Meu nome é Rodrigo Luz e esse é o Vira o Disco. E hoje vamos falar de The Fall of Hearts, do Katatonia. Katatonia é uma banda sueca e The Fall of Hearts é seu 11º álbum. O grupo sueco foi formado em 1991 e eram conhecidos por fazer essa mistura de death e doom metal, com um som bastante fúnebre, carregado, depressivo, mas conforme o tempo foi passando, eles começaram a se alinhar a um direcionamento mais alternativo. Algumas influências mais melódicas, um som mais sofisticado, mas mesmo com todos esses nuances e um apelo mais pop, eles nunca perderam esse peso e melancolia que faz parte da identidade da banda. Por volta de 2006, o grupo lançou The Great Cold Distance, começando a novamente migrar um pouco mais para o peso, mas também mantendo todos os elementos pop e novos da banda, seguindo com os álbuns Night is the New Day e Dead End Kings. E recentemente o grupo teve mais uma mudança na formação, e com essa nova formação, o Katatonia lança um novo álbum mostrando uma nova era da banda. Vamos começar então? O álbum abre com Take Over, que já de cara é uma das faixas mais longas do disco, e já nesses primeiros acordes e arranjos tu vê que a influência de rock progressivo é extremamente notável nesse álbum. Riffs um pouco mais complexos, bastante detalhes de pianos e strings, tu vê aquela produção cristalina, a atenção a detalhes e a quantidade de detalhes em cada música. Depois dessa introdução mais progressiva, temos Serene, que já vai um pouco mais pro lado gótico da banda, remetendo bastante às faixas do Night is the New Day, porém aqui o viés é um pouco mais upbeat. As baterias aqui já são um pouco mais fortes, tem bastante melodias e solos de guitarra, para seguir então com Old Hearts Falls, que já é uma balada um pouco mais silenciosa, mas também tem essa presença bastante forte de teclados, principalmente nos usos de xilofones e alguns teclados Rhodes. E também tem esse gancho e refrão que remete bastante ao Great Cold Distance, Viva Emptiness. Então vamos para a 10ª. Outra balada, dessa vez indo para um viés mais acústico, também esbanjando orquestrações, sinfonias, teclados e todas essas camadas de ambiência. E também dá para notar bastante essa atenção com nitidez, detalhes e ambiência, desde que o Jonas, que é o vocalista da banda, e o guitarrista Anders começaram a assumir um pouco mais as produções dos discos. Para quem já ouviu o Great Cold Distance até agora, tu vê que a banda tá com esse som mais imenso. Depois dessas baladas, somos surpreendidos com Sanctum, que já vem com esse riff extremamente pesado, o uso de corais, com essas guitarras e melodias que remetem bastante ao Paradise Lost, principalmente os álbuns atuais. Mas mesmo com todo esse peso, a faixa tem esse interlúdio que dá um contraste e uma apresentação de um novo elemento na banda, que é um certo uso de percussões e bongos, e tudo isso misturado com a nova faceta prog da banda. Continuando um pouco com esse lado um pouco mais prog, temos Residual, que sem dúvida é uma das faixas mais inesperadas do Katatonia. Com esse lado prog metal e prog rock bastante visível, as influências de Opeth, Camel, Nectar são muito notáveis aqui. As linhas do novo baterista, Daniel Moline, dão esse ar completamente diferente para a banda, com viradas, rolos e linhas extremamente técnicas. E ele meio que guia o ritmo da música dessa forma bastante imprevisível e interessante. E outra surpresa que temos nessa canção é também o gancho no final, que tem esse riff que parece ter sido puxado de uma música do Tool. Depois disso temos Serac, que é uma outra faixa também um pouco mais progressiva, mas aqui eles começam a refinar e dar um ar um pouco mais épico. E depois desse lado progressivo da banda, vamos para Last Song Before the Fade. Já volta um pouco mais para melancolia, já mostrando um pouco mais de peso e impacto na performance da banda e também essas orquestrações. E da melancolia vamos para uma outra balada, Shifts, que mesmo sendo uma balada um pouco mais depressiva, minimalista, sem muitas variações, tu vê uma atenção de detalhes extremamente forte, principalmente nesses arranjos de programação, teclados e strings. Tu vê algumas flautas, certos sussurros no fundo da música, e tu vê essa serene constante sendo tocada no fundo, criando bem mais atmosfera para a música. E já indo pro rumo final do disco, temos Night Subscriber, que é outra faixa também nessa aura do Night is a New Day, com peso, bastante texturas. A performance do Jonas aqui é um pouco mais dramática, sensível, uma faixa bem típica do que o Katatonia sempre fez. Seguindo com a balada Pale Flag, com esses violões com uma sonoridade bastante cristalina, bem nítida, limpa. E novamente aparecem as percussões na faixa. E minha vontade de fazer uma comparação com o Neo fica cada vez maior. Mas piadas à parte, belíssima balada, belíssima composição, cheia de atmosfera, entre uma das melhores do disco. E depois dessa balada bem agradável, temos Passer,
cuja mudança de direcionamento comparado ao resto do álbum é tão brusca e absurda que o teu cérebro chega a processar uma lesão cervical. A faixa já explode com essa introdução extremamente metal, pesada, com esses solos de guitarra, pra depois entrar nessa pausa silenciosa e a banda continuar com suas baladas típicas, dramáticas, sensíveis, emocionais, etc. Para novamente explodir no refrão com todo esse peso inicial. E ela continua nessa montanha russa de peso e melodia extremamente absurda, encerrando o álbum de uma forma bem inesperada. The Fall of Hearts, sem dúvida, é o álbum mais complexo do Katatonia nesses últimos anos. Seja pela produção, pelo nível técnico e essas novas influências de rock progressivo, todo o cuidado do Jonas e do Anders na produção desse disco. Posições aqui são longas, cheias de nuances, com muitas variações. Tu vê que teve um cuidado extremo para compor esse disco. Falando em imensidão e progressivo, também é o álbum mais longo da banda. A música mais curta do álbum passa da casa dos 4 minutos e meio de duração, e o álbum completo tem mais de 1 hora de duração. No fim, esse disco tira uma nota 9, sem dúvida é o álbum mais maduro do Katatonia. Não gostei muito do que eles tinham feito em Night's a New Day, nem no Dead and Kings. O grupo meio que acertou a mão no Great Cold Distance, mas não sabia mais o que fazer depois. E com toda essa mudança de formação e essa nova era, eu gostei de como eles tentaram usar bastante nesse disco. Os elementos progressivos, as percussões, os teclados e arranjos sinfônicos estão aparecendo cada vez mais na composição da banda, virando um instrumento, uma parte da composição. Não só mais um pano de fundo ou uma coisa para preencher o instrumental da banda. Além de todas essas apostas novas e todo esse direcionamento diferente, o grupo também remeteu um pouco às fases mais antigas. Tu vê um pouco dos elementos Doom de novo aqui, tu vê alguns elementos dessa fase mais alternativa, pop. Cada música aqui tem características bem notáveis, são 12 faixas muito bem construídas. Talvez por fã mais casual do Katatonia, vai ser meio estranho digerir esse álbum numa primeira escutada, pelo excesso de detalhes, as faixas muito longas, elas não estarem mais tanto nessa estrutura verso, refrão. Tu vê que as músicas têm uma narrativa e um arranjo um pouco mais maduro. E para uma banda que parecia estar estagnada nas suas composições, eu acho que esse álbum aqui foi uma aposta e uma mudança de direcionamento muito bem-vinda. E é isso então. Gostou do disco? Não gostou? Alguma coisa a acrescentar? Deixe seu comentário aqui no YouTube ou na nossa página do Facebook. E é isso então. Até mais.